faixa de Gaza, só homem bomba, lutando que se conquista. Se eu tô de rolê, quantos amigos eu vi? Para a camisa de time, mas fazendo o seu papel. Recopa, né, velho? Vamos falar da Recopa agora. Recopa. Recopa. É difícil falar. Pera. Vai dar empate. Vai ser 2-0 no Morumbi e 1-1 no Pacaembu. São Paulo vai ganhar a Recopa. É empate. São Paulinos. Mista Lova Lova. Me desculpe, meu. Mista Lova Lova. Lova. Cara, não vai dar pra vocês, cara. Com todo respeito, Michel, Clebão e todos. Agora os caras dão valor pra essa porra. É. Ano passado, vocês ganham a Recopa. Léo, título importante. Desdenha dessa conquista quem não tá participando dela. Eu não queria nem falar nisso, né? Que muita gente desdenhou dessa conquista, né? Mas ano que vem vai estar em todas as páginas dos jornais, né? A gente sabe por quê. Quando a gente não entrava no clube... Mas é a época do jogo também, então, né? Quando a gente não entrava no clube, a gente não podia opinar sobre. Quando esses caras estavam no caju, já estavam na castanha. Agora que estamos e vamos disputar, meu... Na atual situação, sinto muito São Paulo, cara. Empate. Na minha opinião, a gente perde pra Recopa, não querendo ser pessimista. Mas o time do Corinthians tá alinhadíssimo. Nem tanto mais. Sim, mas ainda... Tá assim, escangotado, mas... No bom sentido da palavra, como diria meu pai, é um time filha da puta. Nossa, cacete de agulha. Nossa. E tá um time filha da puta, que arruma ali, tá mó treta. 35 minutos, um gol ali. Tem uns caras que se colocam bem, etc. É, ultimamente o Corinthians é um time e o São Paulo é um bando. É mais ou São menos. São Paulo é um bando, tem uma hora que parece time de índio. É, eu acho que a gente perde. Não quero ser pessimista, eu não quero isso, mas eu acho que... Dá empate também. Hoje, mas eles ainda é um time. Clebão, nós somos um bando. Eu tô falando de... Ney Franco começa a tirar lateral pro atacante, tira o zagueiro e põe goleiro, ele fica louco. Resto dos técnicos. Não vou aceitar esse tipo de reclamação. Assim, é a opinião minha, eu não concordo com a minha opinião. Eles são a organização mais organizada, né? Isso eu tô falando na realidade que a gente tá hoje, tá? Hoje. E aí eu acho que perde na situação de hoje. E o Bambu? Vocês vão ganhar a Copa do São Paulo facilmente? Não. Não, fácil. É 1-0 empate. Nenhum. É 1-0 no Morumbi, empate no Pacaembu. Mas por que você acha que vai ser isso? Os que são mata-mata tem mais chance. Meu. Um pouquinho melhor, eu acho que tá um pouquinho melhor pra ganhar de 1-0. Fica mesmo que a gente chega! É um Paulinho. Filha da puta! Ali tem um Paulo André. Filha da puta! Tem o próprio Cássio. Filha da puta! Não. Não acho tão bom, mas é um puta goleiro, mas não é tão bom. Cássio é horrível. E nem a pau como o Rogério. O Rogério Senna é chato pra caralho. Cássio é estranho. Horroroso isso. Mas. Idiota. Eu acho que. Eu acho que se continuar hoje. Pegou uma bola lá do Diego Souza lá e virou. Meu. Ele não pegou, Jackson foi estúpido, Pedestal, não é Pedestal, cara. E o Moses? Mas assim, ó. E tem o Renato Augusto que vai voltar, né, velho? Vixe, esse sujo joga bem. Ele tá fazendo a diferença quando esse ele tá jogando. Joga ele bem, e o Gil. Outro vai ele, Augusto, entendeu? É lógico que o São Paulo pode ir lá no Morumbi e meter 3-0 e humilhar e não sei o quê. Ou não. Mas vai ser um negócio atípico. Não é normal, não vai ser normal. Não tá nessa pegada. E mesma coisa o Corinthians, não vai. Não tem time pra chegar lá e ganhar de 3-0 de São Paulo. Só se tem uma cagada muito forte. Vai ser um empate. É 1-0 e 0-0, cara. É um gol que vai decidir essa porra dessa Recopa e vai ser um gol pra nós. Empate até o fim. A Recopa vai ser uma espécie de divisor de águas. Se o Ney Franco perder a Recopa, ele tá fora. E aí se entrar um novo técnico. Talvez os jogadores comprem a ideia. E aí o São Paulo tem chance até de ser campeão brasileiro. Porque elenco pra isso tem. Time tem. Se colocar no papel, não tem times brasileiros que sejam muito melhores que o time de São Paulo. Oxente. No papel ali, tá tão bom quanto todo mundo que tá na cabeça. Mamãe dizia, come bosta, mas não aposta. Então a Recopa vai ser divisor de águas. O problema é que ultimamente, cara, a gente tem jogado bem contra o Corinthians, mas tem perdido. Porque o time não tem aquela porra amarela mesmo, sei lá o que que rola. Você tá amarelo? Agora, meu último. Então pode ser que a gente jogue bem, pode ser que ganhe essa Recopa, eu não sei, é difícil mesmo falar, não tô ficando em cima do muro à toa. Eu já falei pra você, vai ser empate, queira ou não queira. Nós vamos ficar aqui hoje o dia inteiro e você não quer ouvir que é empate. É um jogo. Vamos ganhar uma e empatar a outra, sabe? Vai ser 1-0, 0-0, mas não, vai, não vão ganhar nem fuder, não adianta, cara. Puxa vida, ou seja, tá teimando comigo. Jogar bem, a gente tem jogado contra o Corinthians, mas nos últimos jogos a gente joga bem e perde. Você quer que eu te diga o quê? Que eu estou impressionado? Com relação ao Brasileirão. Ai.